ontem a Rede Massa transmitiu para todo o Paraná o clássico Grenal pela Copa Libertadores da América. Em Foz do Iguaçu, os torcedores dos dois times se reuniram, mas a noite não foi boa para os colorados. Antes do jogo, os dois lados estavam confiantes. 1-0 Inter, gol polêmico, pra que o técnico, aquele técnico do Grêmio, que eu nem quero falar o nome, que ele fique se queixando a semana toda. 1-0 garraiado, tá bem bom. Torcedor do Inter tem que ser bom de coração. O coração tem que estar mil, senão... piripaque mesmo. Ah, é 4-0. 3-0. 2-1 então, né? Porque nós estamos com 4 a menos, já tivemos uma perca anterior, então vamos de 2-1. O primeiro tempo não teve muitas emoções, nem gols. Mas no segundo, um paranaense tirou o zero do placar. Pepe, que é natural de Foz do Iguaçu, marcou um belo gol para o Grêmio. O Inter perseguiu o empate, mas não teve jeito. São 5 grenais no ano. O Inter perdeu 4 e empatou 1. Agora os dois times dividem a liderança do grupo com 7 pontos. Na terça que vem, o Grêmio enfrenta a Universidade Católica e o Inter pega o América de Cali.